Em outro vídeo publicado aqui no canal e também no portal Músicas no Plural, nós discutimos como as diferenças religiosas influenciam a sociedade como um todo e também nas dinâmicas de ensino e aprendizagem de música, seja na escola ou em universidades. No presente vídeo, nós vamos pensar em como a música pode combater o racismo religioso e promover a igualdade entre religiões. Quer saber como fazer isso? Vem comigo. Meu nome é Renan Santiago e você está no Músicas no Plural. Então, como que o racismo religioso ele também se manifesta na música? Como a gente viu na aula teórica sobre religião e ensino de música, as músicas de terreiro influenciaram diretamente vários gêneros musicais, como o samba, o rock, o funk, o baião. Todas as músicas de origem negra e de origem popular no Brasil têm o seu pezinho no terreiro. Isso realmente não tem como a gente fugir. Contudo, isso é velado. Por quê? Muito por conta do sincretismo e do silenciamento. O que seria o sincretismo? O sincretismo religioso é uma estratégia de resistência que os negros, antigamente, que professavam uma religião afro-brasileira, encontraram para conseguir manter a sua fé. Então, os negros escravizados, eles eram proibidos de cultuar os orixás, então eles sincretizaram orixás com santos católicos. E nisso eles cultuavam os orixás dentro das igrejas católicas. Isso é bem interessante, esse fenômeno de sincretismo, porque é uma forma de resistência velada. Isso acabou influenciando na música. Esse jeitinho de das pessoas fazerem algo, dos candomblecistas, dos umbandistas fazerem algo, mas sem mostrar claramente, para não levantar muita bandeira, isso acabou influenciando também em manifestações musicais. Dentro das manifestações musicais, quem tem assim um ouvido mais atento percebe que ali o pandeiro no samba está fazendo um toque de orixá, percebe que a batida do funk, na verdade, é um toque de Iemanjá e assim por diante. Então, esse jeitinho, esse que os negros aprenderam desde o período colonial com o sincretismo, acabou encontrando espaço também de alguma forma na música. E o silenciamento de uma forma geral. Muitas vezes, o silenciamento é uma forma de resistência, né? O não falar, o não se expressar, é uma forma de você continuar mantendo firme as suas tradições, a sua cultura. Então, isso muitas vezes é velado. E vai existir também muita resistência na incorporação dessas músicas nos currículos escolares e universitários. Então, muitas pessoas, por conta da normatividade cristã na sociedade, vão se opor a, por exemplo, cantar um repertório afro-brasileiro ou cantar uma música que, a princípio, tenha sido dedicada a um orixá, por exemplo. No que se refere ali à questão do sincretismo e do silenciamento como uma estratégia, é importante a gente olhar de uma forma crítica também, né? Porque se a gente vivesse numa sociedade igual, se a gente vivesse numa sociedade onde todos têm direito de expressar-se religiosamente da forma que queiram, né? Não seria necessário essas estratégias. Não seria necessário sincretizar nada, não seria necessário silenciar nada. Essas estratégias elas só acontecem porque estamos numa sociedade que é desigual. E tudo isso vai favorecer estereótipos que corroboram para a falta de representatividade de estudantes candomblecistas e produz desconhecimento sobre a cultura e musicalidade afro-brasileira. Por exemplo, um estudante candomblecista nas aulas de música ele pode não ter uma aula sobre a cultura e a história dele. A mesma coisa na universidade. Um músico candomblecista que queira, por exemplo, fazer bacharelado em percussão, né? A gente sabe que os melhores percussionistas eles vieram do terreiro, porque a tradição de percussão no terreiro é muito forte. Aí a pessoa entra, né, numa faculdade de música para estudar percussão, mas
não aprende absolutamente nada sobre gêneros musicais oriundos de religiões de matriz afro-brasileira. São questões que a gente precisa questionar, né? Por que que a percussão brasileira ela é tão baseada assim nos toques de terreiro, mas as próprias faculdades não incorporam isso no seu repertório. Muito pelo contrário, a gente percebe problemas acontecendo no ambiente universitário. Em 2019, não faz muito tempo, esse vídeo está sendo gravado em 2022, rolou uma notícia que na UFRJ, a principal, talvez a principal, uma das principais, melhor dizer assim, instituições de ensino de música em âmbito, em nível superior do Brasil, os alunos eles não quiseram cantar uma música sacra afro-brasileira, alunos evangélicos. E não eram músicas exatamente de terreiros, eram canções de compositores como Villa-Lobos e Francisco Mignone. Villa-Lobos, a gente sabe que o ideal nacionalista dele, ele se inspirou nas músicas do povo para criar suas obras, né? Ele foi lá e se inspirou nos indígenas, se inspirou em até mesmo na mata, nas músicas da montanha, né? Ele pegou o nível das montanhas e fez composições a partir disso. Ele, de fato, incorporou o espírito do que é ser brasileiro. E, obviamente, ele não ignorou a musicalidade afro-brasileira. Ele fez, por exemplo, uma canção chamada Xangô, que é inspirada na música de terreiro. E os estudantes dessa instituição, é bem importante especificar que isso não representa a instituição como um todo, ou todas os estudantes dessa instituição, mas uma turma específica de canto, não quis cantar, dizendo que aquilo poderia fazer baixar algum orixá no terreiro ou coisas do tipo. O que é uma informação completamente equivocada. Porque se desde da escola a gente aprendesse mais sobre as religiões, a gente aprendesse mais sobre cultura afro-brasileira, eles saberiam que não, e nunca iria acontecer isso. Porque o processo para uma pessoa incorporar um orixá é muito complexo e também demanda muito tempo. A pessoa precisa, primeiramente, ser candomblecista e não uma escolha da pessoa. Os candomblecistas dizem que é o orixá que escolhe quem é a pessoa que vai passar por esse transe mediúnico. E isso vai ter todo um ritual e precisa passar por bastante tempo. Então não é uma pessoa qualquer que vai cantar uma música e o orixá vai baixar. Isso só demonstra como é importante a gente discutir questões étnico-raciais e apresentar a cultura afro-brasileira para as pessoas, para que esse tipo de problema não venha a acontecer e que todos sintam prazer, na verdade, de cantar uma música afro-brasileira, não necessariamente para exaltar um orixá, mas falar sobre a nossa própria cultura, sobre a nossa própria brasilidade. Então, isso aqui é um exemplo do que acontece em muitas faculdades de música e daquilo que é necessário desconstruir. Tá? Mais uma vez, não estamos falando de evangelizar para o candomblecismo, ou solicitar que as pessoas virem candomblecistas ou umbandistas. Não, não é nada disso. É simplesmente respeitar a cultura afro-brasileira, de uma forma geral, a cultura, a musicalidade afro-brasileira, inclusive dentro desse regime sacro. Um artigo bem interessante que eu gostaria de discutir com vocês, ele se chama Processo de Ensino e Aprendizagem em uma Casa de Religião, um Estudo de Caso, escrito por Diego Couto Lunelli, que analisou como se dá os processos de ensino e aprendizagem dos tamboreiros de uma casa de Umbanda no Rio Grande do Sul. E aí ele percebeu algumas coisas bem interessantes que a gente já está falando há algum tempo. Que a música é a atividade central nos ritos afro-brasileiros. Sem música, sem toque de tambor, sem os zilus, não existe nenhum tipo de ritual afro-brasileiro. Aprende-se, mas como se aprende essa música? Será que é por meio da partitura? Será que é por meio, sei lá, da forma com que a gente vê na universidade? Não, é basicamente através da vivência e da imitação. Ali na frequência, dentro do terreiro, os jovens vão ouvindo os tambores sendo tocados, vão aprendendo as canções
E nisso, pela vivência e pela imitação dos músicos mais experientes, o restante do pessoal vai aprendendo. Então, a forma de educação musical que é transmitida via tradição oral e aprendida de forma aural, ou seja, ouvindo e modelar. Ou seja, a pessoa vai ter um modelo, que geralmente é o músico mais experiente, e ele vai imitar esse modelo. Então, é totalmente diferente da musicalidade europeia, que muitas vezes é aprendida por meio da notação musical. Você nunca vai ver um Wogan colocando uma partitura assim na frente dele e começando a bater. Não, na verdade, ele já sabe a música de cabeça, porque ele já vivenciou aquilo, porque ele aprendeu com pessoas mais experientes, porque ele ouviu e agora consegue repetir esse modelo. E também existe muito fortemente esse sistema de mestre e discípulo. A gente percebe até mesmo no trio atabaque. Se você não sabe o que é um trio atabaque, nós teremos uma aula sobre instrumentos afro-brasileiros também aqui nesse canal, onde a gente vai falar um pouco sobre os ilus, sobre o trio de atabaques, que são três atabaques. E geralmente o atabaque maior é tocado pelo alabê, pelo ogã principal, e os outros atabaques são tocados pelos ogãs aprendizes, que um dia poderão se tornar alabê. Então existe esse sistema de mestre e discípulo. E tudo isso a gente pode chamar de uma educação musical informal. Não é aquele tipo de educação musical formal que é oferecido pelas escolas ou pelas universidades. Mas detalhe, não é porque ela é informal que ela é pior. Muito pelo contrário. Como eu já falei para vocês, os principais percussionistas do Brasil, eles surgiram do terreiro, né? Por exemplo, Carlinhos Brown, super conhecido, ele aprendeu a percutir no terreiro. E hoje está aí com fama internacional. Porque é muito importante que no terreiro o tambor ele seja perfeito. Porque ele não está tocando só para as pessoas ouvirem. Eles estão tocando para as pessoas dançarem. Então, para ninguém errar o passo, o toque do tambor tem que ser perfeito. Então, nisso, são formados músicos excelentes, verdadeiros virtuosos da percussão. Então, a educação musical formal, também essa oferecida agora pelas escolas e universidades, pode absorver traços do ensino informal e a fim de propiciar vivências mais autênticas e significativas. Ou seja, a gente pode tirar a partitura um pouquinho de lado e também, por que não pensar numa educação musical que também é transmitida via tradição oral e aprendida de forma aural e modelar? Isso pode, talvez, formar novos Carlinhos Browns para o Brasil. E continuando para a gente pensar nessa questão de como valorizar a cultura e a musicalidade candomblecista em aulas de música, eu fiz entrevistas com pessoas candomblecistas, com musicistas candomblecistas, a fim de que eles pudessem passar para mim o que pode de fato ser feito. A Raquel já ela aparece em bastantes entrevistas aqui, porque ela entra assim dentro de categorias identitárias, né, que são discutidas aqui nesse projeto. Ela é mulher, ela é negra, ela é uma pessoa afetiva e ela também é candomblecista. Então meio que as entrevistas dela servem para diferentes vídeos. Ela é mãe, mulher cisgênera, uma afetiva negra, professora em ONGs, escolas e integrante do Minas. E também é candomblecista. E também eu entrevistei Marcelo e Marcos, que são homens negros, cisgêneros, doutorandos pela UFRJ. E o Marcelo, ele é ogã da nação Djedje. Então, ele, enquanto ogã, ele pôde falar bastante sobre música de terreiro conosco. Então, eu perguntei como a sua religião é tratada pela sociedade, como a música, enquanto disciplina escolar, tem potencial para reduzir estereótipos relacionados às diferenças religiosas, e como aulas de música podem contribuir para o combate aos preconceitos e discriminações em aulas de música de diferentes etapas da educação. E aí, como resultados, depois que eu fiz as entrevistas, eu passei tudo para o papel e analisei os textos, foi possível identificar algumas categorias perpassando as falas dos entrevistados: o pertencimento do candomblecista, a heterogeneidade do candomblé, o tratamento diferenciado do candomblecista na sociedade, tratamento diferenciado do candomblecista no ambiente escolar, falta de tratamento do assunto na formação de professores e possibilidades para o ensino de música. No que se refere ao pertencimento do candomblecista, isso é muito interessante,
Porque, embora seja uma religião que seja muito alvo de preconceito, de racismo religioso, eles têm, assim, bastante orgulho da religião. E não é assim uma. Ah, a gente tem que se esconder somente. Não, eles têm orgulho daquilo que eles seguem. E eles estão também com voz mais ativa. Se houve vários e vários séculos de silenciamento, agora é um momento que o povo candomblecista está conseguindo, de fato, clamar por igualdade, clamar por respeito. O Marcos fala, por exemplo, eu costumo ouvir dos mais antigos que o candomblé não era nem para ser visto como religião. Religião é aquilo que a gente se arruma bonitinho, vai de manhã, fica 1h30 e vai para casa. Você acha que isso é, que candomblé é isso? Candomblé, às vezes, você fica uma semana fazendo obrigação, ritual. É uma forma, um estilo de vida, não considera uma religião. É uma vida em comunidade onde a gente aprende muitas coisas. Aprender o quê? Saber que era, saber a hierarquia que existe no terreiro, eu acho que é um dos maiores tipos de educação. É aprender a respeitar os mais velhos. O candomblé tem essa tradição. Mais velhos sempre têm os seus direitos. A criança aprende a respeitar os mais velhos, aprender a saber que eu não, o que é não e o que é sim. O terreiro é uma coisa para a vida toda, é um ensinamento para a vida toda, o respeito, entender a religião do outro, a não ter intolerância com nada, contra a homofobia, contra o racismo, com tudo isso. O terreiro é uma universidade, eu vou te falar mais. Se o mundo seguisse a educação do terreiro, seria melhor, mil vezes melhor. Ele saberia respeitar o próximo, as escolhas, a sua diversidade. Vocês percebem? É De fato, eles se sentem orgulhosos. Eles têm um pertencimento muito forte. A gente fala de silenciamento, de sincretismo, de estratégias para não sofrer preconceito. Mas eles também têm muito orgulho daquilo que eles e elas seguem. E também. Eles me pediram, deixaram bem claro que eu deveria falar sobre a heterogeneidade do candomblé. Como assim? O candomblé não é uma coisa única, muito pelo contrário. É um coletivo. Candomblé, na verdade, é um substantivo coletivo que vai compreender diferentes religiões de matriz afro-brasileiras, que vão ter a música como centro do ritual e que nesses rituais. Divindades vão ser cultuadas e não só cultuadas, mas elas também vão emergir no terreiro. Elas vão, por meio do transe mediúnico, elas vão tomar o corpo de uma pessoa e dançar, dar conselhos e coisas do tipo. Quem são essas divindades? Orixás, vundus ou inquices. E, dependendo da nação, vão ser orixás ou vunduns ou inquices. Então, nesse sentido, o candomblé é plural por essência. Então, é melhor a gente pensar nele como um coletivo. Então, cada terreiro ou casa de santo vai ser diferente, principalmente se tais terreiros foram provenientes de nações diferentes. A nação Queto, a nação Djede, entre outras. E Marcelo e Marcos também pediram para falar que, além das diferenças das nações, é importante notar que existem casas sérias, daquelas que não são casas sérias. Então, muitas vezes, o candomblé é vendido tendo como base o que casas não sérias fazem. Isso ele pediu para deixar bem claro. Não, o candomblé é raiz, ele não pode ser julgado por erros de uma ou outra pessoa que abre uma casa e ensina o que quiser, o que querem e faz o que querem. Não, na verdade, são conhecimentos milenares que vieram da África até o Brasil e tem toda uma tradição. Então, algumas casas são sérias e seguem essa tradição, e outras casas não. Então, vai ter também o tratamento diferenciado do candomblecista na sociedade. Tudo isso que a gente está falando sobre o preconceito que o candomblecista sofre, os nossos entrevistados, infelizmente, também passam por isso. A Raquel, por exemplo, ela sempre anda com fios de contas, que são as guias. Isso é uma forma de proteção. Eles creem que quando você está com a guia, estão protegidos. Só que ela deixa dentro da camisa. Ela me mostrou que estava com a guia por debaixo da camisa, porque aquilo também identifica ela enquanto candomblecista. Então, uma pessoa racista, uma pessoa preconceituosa, pode ver ela de guia e ofendê-la ou até mesmo fazer algo pior. Então, ela, como uma forma
de segurança contra o preconceito, ela deixa aquilo dentro da camisa escondido. E o Marcos, por exemplo, ele precisou mudar da onde ele trabalhava. Ele estuda, né, doutorado em engenharia nuclear, ele estava em uma área e foi para uma outra ênfase porque ele sofreu preconceito, muito, muito problema com isso. Então ele fala, se a pessoa te vê com fio de conta no pescoço, ela pensa que você vai matar ela. E definitivamente não é isso, não é? As pessoas têm essa ideia de que o candomblé é para o mal, é para fazer coisas erradas, ser coisas do tipo. E como ele fala aqui, o que que ele quer do orixá é o seu caminho, né? É concluir seu destino e não fazer mal aos outros. E esse tratamento vai também acontecer na escola. A Raquel mostra, né, que na turma onde ela fez licenciatura em música, haviam muitos alunos evangélicos, muitos alunos protestantes, e não havia problema, né, em eles se afirmarem, não, nós somos cristãos, nós somos evangélicos, nós somos protestantes. Mas se ela falasse alguma coisa do tipo, poderia, nossa, que coisa ruim, ela é macumbeira, que horror. E aí ela conta que ela participa de peças, né, como musicista, e ela fez a direção de uma peça chamada O Mito das Iabás, que foi uma peça premiada, entende? E ela viajava assim, contando, por meio dessa peça, em determinado lugar onde ela chegava, embora fosse uma peça muito bem dirigida, fosse uma peça muito interessante, as pessoas simplesmente iam embora quando percebiam que era algo sobre candomblé. E também o fato dela, enquanto professora, se ela diz que se pegasse um pandeiro e tocasse um pandão, perdão, um baião, o pessoal, as crianças já falavam, nossa, tia, tá tocando macumba, desconjura o credo e toda aquela coisa. Então ela já tem todo um estereótipo por ser candomblecista, e isso vai influenciar na docência, né, infelizmente. E também, não só entre os estudantes, mas entre a própria gestão da escola. Ela fala, né, que tem uma música que ela não pode cantar, que é Oromimá, que é uma música que Oxum canta para o filho dela, mas ela não pode cantar na escola, porque a direção proíbe. Então tem todo um tratamento diferenciado que vem da sociedade e acaba entrando nos muros da escola. A gente precisa estar consciente em relação a isso, para não reproduzir esses estereótipos. E também a falta de tratamento desse assunto na formação de professores, né? E a Raquel fala que é algo semelhante àquilo que a gente viu, que ela tinha uma professora maravilhosa, mas que ali dentro da instituição onde ela estudou, ela era muito fraca. Mesmo assim, o pouco que ela tentou introduzir de cultura afrodescendente, os alunos evangélicos já começaram a reclamar. Ah, eu não vou cantar isso, não quero fazer um trabalho sobre isso. E a Natália, que na verdade ela foi entrevistada para falar sobre gênero, ela acabou tocando o assunto daquela entrevista, daquela reportagem que eu falei há pouco sobre os alunos da UFRJ que não quiseram cantar determinada música. Existe no meio da licenciatura, pelo menos na licenciatura em música, uma camada evangélica muito grande. São pessoas que se opõem abertamente às questões LGBT e questões até de raça. Um dia eu ouvi uma matéria de alunos da UFRJ, de licenciatura em música, que estavam se negando a cantar um repertório de música sacra afro-brasileira. Sabe, para mim, se você não conhece a música sacra afro-brasileira, você não conhece nada de música brasileira, que é de onde veio tudo. Não é uma coisa que você pode ignorar, principalmente por professores de música, né? E pelo que eu lembro na matéria, a música que estava sendo proposta não era cantar. Para ser cantada não era nem música de terreiro, era Garra Peixe, Villa-Lobos, que já é uma música sacra brasileira pelos olhos de um branco erudito. Já é uma ressignificação daquilo. Mas mesmo assim, o pessoal achou que não deveria ser feito. Então acho que os alunos da licenciatura, eles já têm essa noção de que eles são agentes políticos, e o motivo pelo qual a maioria dos alunos está na licenciatura é para serem agentes políticos, das experiências deles, que podem ser experiências conservadoras. E de fato, é aquilo que eu falei com vocês ainda há pouco. Isso aconteceu. Mas nem todos os cristãos são assim. Eu deixo claro que eu também sou cristão, mas é um trabalho
que precisa ser feito, que precisa ser desconstruído. Essa desconstrução de tudo aquilo que é negro, tudo aquilo que é proveniente da África, tudo aquilo que é proveniente de matriz africana ou afro-brasileira, é demoníaco, é errado, tem que ser evitado. Então, o trabalho tem que ser constante. E por meio desse trabalho, quem sabe a gente não consegue mudar essa realidade entre também os alunos protestantes. E também agora falando sobre as possibilidades. Eu acredito que você está aqui nesse vídeo para saber como utilizar a música para valorizar a identidade do candomblessista. Primeira coisa, a gente pode pensar um repertório e instrumentos de diáspora. A gente pode valorizar esse instrumental que é afro-brasileiro. A gente vai ter no canal um vídeo falando só sobre isso, falando sobre esses instrumentos. Aqui eu trago algumas ilustrações. Ali mais à esquerda a gente tem um trio de atabaques que eu falei. O maior é o rum, o do meio é o rumpi e o menorzinho é o lé. Eles são instrumentos que, junto com o agogô, formam o quarteto principal dos cultos afro-brasileiros. O agogô está bem abaixo do atabaque. Nos rituais, eles são chamados de gan, que nada mais é com agogô, só que é um outro nome, um nome proveniente da África, o gan. Ao lado do atabaque tem um xiquerê, que também é utilizado em algumas casas, que é uma cabaça bem grande, com ali miçangas. O som é feito você rodando, né, o xiquerê. Abaixo tem um afoxé, que é semelhante, né? Só que aí já vai ter, já pode ser um coco e já vai ter um pauzinho, né, ali para você segurar. O berimbau também é utilizado em algumas casas. A gente tem ali o berimbau, que também é a caixa acústica. É uma cabaça e também ele é sempre tocado junto com o caxixi, que está ali do lado. É interessante que o caxixi, dentro dele, tem uma semente específica, não é qualquer semente que pode ser utilizada dentro do caxixi. É a lágrima de Nossa Senhora, que vai favorecer esse som tão interessante para o caxixi. Abaixo do caxixi tem um pandeiro de pele. O pandeiro, ele também é proveniente da Ásia, mas foi bem ressignificado aqui no Brasil. E também é um instrumento afro-brasileiro. Um instrumento bem interessante é esse instrumento de percussão, que é o balafon, que está ali do lado do pandeiro. O balafon quebra um pouco esse misticismo de que os instrumentos africanos são só instrumentos de percussão sem altura definida. Não, o balafon é um xilofone. A gente consegue fazer melodia com eles. Sim, os africanos eles também podem fazer melodias, harmonias e coisas do tipo, não é só ritmo. Já li alguns trabalhos mais antigos, né, lá da década de 40, de 50, dizendo que a música africana era uma música simplesmente rítmica. Não, o balafon está aí para mostrar que isso não é verdade. Existem outros instrumentos como a corá. A corá é semelhante a uma harpa, um instrumento lindíssimo. E está aí para mostrar que definitivamente os africanos também produziram música melódica, música harmônica muito interessante. Ao lado do balafon tem o ganzá, que é o nosso reco-reco, e acima o triângulo, que também é utilizado em músicas afro-brasileiras. No terreiro em si, os mais comuns são o atabaque. O atabaque ele é central nos cultos afro-brasileiros. Também o gan, e também é comum você ver também o xequerê em algumas casas. Mas assim, central, central mesmo, são o atabaque e o gan. E também é importante a gente ensinar sobre o sagrado na musicalidade afro-brasileira. Por exemplo, Marcelo, ele fala sobre o atabaque, que o atabaque a gente respeita porque é tirado de uma árvore. E a árvore é um ancestral, a árvore é viva. Então, quando a árvore é reverenciada no Candomblé Didi. Então, quando você corta uma árvore para fazer um atabaque, o axé da árvore continua vivo. Então, isso passa para o atabaque. Então, o atabaque ele continua vivo, né? Ele continua
ali com aquele axé. Então, a gente tira os atabaques das árvores, ela é polida, tem toda essa questão, não é qualquer formato, tem toda uma questão, enfim, um atabaque, porque a gente dá comida para atabaque também, da mesma forma que a gente arreia uma comida para orixá, a gente dá comida para o ancestral, que também faz parte, está presente a parte dela, e a gente se comunica com os outros ancestrais. Portanto, o atabaque é um dos maiores ancestrais, porque é uma árvore. A gente reverencia muito o orixá, mas no jeje reverenciamos a árvore, porque o jeje sem natureza não é jeje. Vocês compreendem? Então é muito mais do que um instrumento musical. Então, quando for levar um atabaque para aula de música, para falar de música brasileira, para falar de música candomblecista, é importante falar sobre a sacralidade desse instrumento, falar sobre a sacralidade da música em si. Não simplesmente, por exemplo, ensinar como tocar o atabaque, mas também falar sobre essas questões que são muito interessantes. E ele fala, uma dica que eu sempre falo e que menciono com o pessoal que trabalha com atabaque, ainda que de uma forma cultural, ou seja, que não acredita, por exemplo, que o atabaque é um ancestral, é que depois que você usa o atabaque, você deve recolher o atabaque e colocar um pano branco de forma respeitosa. Mas fora isso, ele pode ser utilizado em espaços culturais. Isso é bem interessante. Se isso precisa ser feito, se o candomblecista ele se sente respeitado com isso, por que não fazer? Não é? Eu, por exemplo, a minha cosmovisão de mundo é diferente. Eu não vejo o atabaque como ancestral. Mas por que não cobrir o atabaque com pano branco depois que eu utilizá-lo? Isso é uma forma até de mostrar para os meus estudantes que eu respeito essa cultura. Ensino a eles dessa forma a também respeitar. Então, entender essas questões sagradas que estão ali relacionadas aos instrumentos musicais e buscar também proporcionar, direcionar o devido respeito que os candomblecistas eles merecem, também é uma forma de educação musical. E aulas em terreiros, por que não? Porque eu não posso, por exemplo, levar os estudantes um dia para apreciar os terreiros e aquilo que acontece neles. No portal Músicas no Plural tem um texto que fala como que os terreiros de Candomblé eles são um espaço de resistência da cultura afro-brasileira e de como eles podem ser utilizados como uma instituição educativa, assim como o museu. A gente não vai ao museu para aprender mais sobre cultura europeia, por que não ir ao terreiro para aprender mais sobre cultura afro-brasileira e africana? Só tem uma coisa, o Marcelo diz, qual o objetivo da criança ir ao terreiro? É simplesmente mostrar o candomblé? É mostrar o quê para as crianças? E aí aquela coisa, ah, levamos para o terreiro para não ficar aquela coisa muito, ah, turismo, tipo, ah, ver o pessoal, vai para a África para ver o elefante, safari, né? Para não ficar muito nesse estereótipo, a criança tem que ir para o terreiro, para o candomblé, ou apresentar o candomblé para a criança, para elas entenderem que não existe uma única religião. Ela precisa entender que é uma cosmovisão africana. Mas qual o propósito de levar as crianças para o candomblé? Para não virar um safári. Ah, é bonitinho, os pretos que ficam ali no candomblé, que lindo, viu, crianças? Não, não é isso. Então é muito mais do que simplesmente mostrar as coisas, né? É mostrar o significado e a importância cultural daquilo. E aulas em ar livre, em ambientes repletos de natureza. Gente, não tem muita lógica nós falarmos sobre música afro-brasileira presos em quatro paredes, né? A música afro-brasileira, a música africana, está muito relacionada com a natureza. Então, vamos lá para fora, vamos com as crianças para o pátio, para um lugar onde tem a grama, onde tem a árvore, onde tem a luz do sol, onde tem ar livre. Assim, a gente consegue, de alguma forma, expressar melhor a cultura que a gente está ensinando. Aí o Marcelo fala que Djedi, se natureza não é Djedi. Aí o Marcos foi interessante que ele respondeu, porque o Marcos é de outra nação, o Marcos é Queto. Aí o Marcos falou, ó, o candomblé sem natureza não é candomblé, o candomblé é em geral. Mas aí o Marcelo fala, isso, mas o Djedi especificamente, ele é chão. Terra, chão de terra pisada. Diferente de outras casas que é comum você encontrar piso, enfim. Mas a nossa nação Djedi é muito pé no chão, literalmente.
Aí eu perguntei, você acha legal assim na educação infantil uma aula livre do que na sala de aula? Ele, sim, pô. O que se fala hoje de sustentabilidade, o que se fala de atividade extracurricular e tal, aí pro terreiro, ver frutas, ver tipos de ervas. Compreendem? A natureza, ela está muito imbricada nesse processo. Então, uma aula se torna mais autêntica se põe um ambiente repleto de natureza do que dentro da sala de aula. E também mostrar o candomblé onde ele não é visto. Como a gente falou, uma das estratégias que os candomblécistas empreenderam para continuar resistindo foi o sincretismo e o silenciamento. Só que muitas vezes essas estratégias elas fizeram com que a gente não consiga contemplar o candomblé onde ele está. Às vezes uma manifestação cultural que é candomblé acaba não se sendo de fato reconhecida como candomblé. Aí o Marcelo ele diz, né? A temática do candomblé, a musicalidade é trabalhada de forma indireta nas escolas. Ou seja, o candomblé está na escola, para a gente que não sabe. Por exemplo, o professor de educação física é muito comum ele levar um pandeiro e trabalhar alguns pontos de capoeira, principalmente capoeira angola. Há colegas que trabalham com jongos, escolas. Esses elementos eles são trabalhados, mas por algum motivo ele não é titulado como candomblé. Deveria ser. Isso vem de matriz africana. Mas não é feito esse link. Então, uma outra fala. Então, não vou afirmar porque a gente tem uma dificuldade de assumir tudo aquilo que é de matriz africana. Então, nesse sentido, eu não vou assumir como uma manifestação do candomblé. Parte desses sambas são variações de candomblé. Então, para quem toca, aí ele começa a percutir com a mão. Às vezes, determinadas batidas de palma de mão de samba têm a ver, quem tem um ouvido bem apuradinho, um ouvido tuberculoso, como a gente fala, vai perceber que a pessoa está fazendo uma batida de Oxóssi, né? Uma batida de Oxum. Ou seja, o candomblé está presente em diferentes manifestações culturais que não são chamadas de candomblé. Por exemplo, se a gente trabalha o jongo na escola, tudo bem. A gente tem que dizer, ó, esse jongo também é candomblé. Aí pode causar um problema. A gente, por exemplo, a capoeira, tudo bem. Mas esse ponto de capoeira angola e candomblé pode dar um problema. Esse samba é muito legal, tudo bem. Mas esse samba, essa batida de Oxóssi, pode causar um problema. Aí surge a problemática. Então, essa questão ela merece reflexão. E não existe certo ou errado, mas a gente tem que refletir. Manifestações culturais somente bem aceitas e até tombadas como patrimônios culturais, como a roda de samba, a capoeira e o jongo são candomblé, como Marcelo nos diz. Um professor de música poderia incluir essa musicalidade candomblecista sobre esses eufemismos culturais, ou seja, por exemplo, a capoeira e utilizar, por exemplo, a capoeira e não problematizar sua origem para não causar polêmicas. Ou poderia mostrar tal expressão cultural tão representativa para o que. Ou então mostrar que tal expressão cultural tão representativa para o povo brasileiro é proveniente dos terreiros, a fim de se valorizar a identidade do candomblecista, contudo correndo o risco desse conhecimento passar a ser rejeitada por alguns ou alguns. Então fica essa via de mão dupla. A gente não fala que é candomblé e trabalha sem problema, ou a gente fala que é candomblé e pode ter nisso alguns problemas. Aí fica assim, a seu critério. Eu acho que o povo candomblecista, durante muitos e muitos séculos, tem sido silenciado, tem sido violentado simbolicamente. Então, é o momento de acabar com o silenciamento. Eu opto pela segunda opção. Eu opto para a gente falar, não, isso é candomblé sim. Doa quem doer. Se você não quiser participar, se você não quiser cantar, se você não quiser tocar, se você não quiser tocar, quem está perdendo é você. Até porque você tocar, você cantar, não vai mudar nada na sua vida. Você não vai virar candomblecista por isso. Você vai perder a oportunidade de participar de uma manifestação cultural que é muito relevante para todos os brasileiros e para o mundo como um todo. Então, concluindo, analisando as entrevistas e resumindo o que foi falado em alguns eixos norteadores. Porque a pergunta inicial foi como a música ela pode auxiliar no combate contra o racismo religioso direcionado especialmente a candomblecistas.
Então, alguns eixos identificados. Perceber sua importância da negação da neutralidade da educação musical em relação à temática racial, por meio da oposição ao racismo estrutural, epistêmico e religioso, juntamente com o reconhecimento da influência desses tipos de racismo nos currículos prescritos e praticados em aulas de música, que deve ser feito de forma constante, não somente em datas especiais. Então, primeiramente, a gente reconhecer que a música, sim, ela produz e reproduz racismos religiosos, culturais e epistêmicos. Então, quando a gente reconhece isso, a gente empreende esforços para combater isso. Isso deve ser feito de forma constante e não só, por exemplo, no Dia da Consciência Negra. A valorização de espaços ao ar livre, cercados por natureza, em aulas que façam referência à musicalidade afro-brasileira, e a desconstrução de estereótipos relacionados às diferentes religiões, inclusive o candomblé, apontando-o como uma cosmovisão e uma filosofia de vida complexa e multifacetada, também foram identificadas nas entrevistas. 3. A apresentação da importância de musicistas negros e negras para o desenvolvimento da música popular brasileira e a importância de se demonstrar respeito aos preceitos sagrados de diferentes religiões, por exemplo, cobrir o atabaque com pano branco, especialmente quando eles se relacionarem com o repertório e/ou instrumental abordado em aula, também é relevante. 4. A administração de conteúdos que dissertem sobre como as religiões afro-brasileiras influenciaram em várias manifestações musicais brasileiras, em muitos casos confundindo-se com elas, também são eixos norteadores. Fim, muito obrigado. Qualquer dúvida, comentário, críticas, se você tem que alguma sugestão de material, de artigos sobre o assunto, pode entrar em contato comigo no musicasnoplural@gmail.com. Espero que esse vídeo tenha sido relevante para você. Até uma próxima, fique com Deus. Tchau, tchau.